Francisco Calvo Adelay, lori struktura Partido Senertenya Narang, atau parabéns pa Partido Democrático, nebe celebra aniversario existensi badala ruan olu resintolu. Lia hirak ne hato husi vice-primeiro ministro, ministro corredor assunto econômicos, ministro turismo no ambiente, Francisco Calvo Adelay, no dar secretário-geral Partido CNRT, hafo en encontro o vice-primeiro ministro, ministro corredor assunto social, no ministro desenvolvimento rural, habitação comunitária, Mariano Sanami Sabino, no dar presidente Partido PD, o hin lorm sanulo fulanzuinho tinane e a palácio governo dele. Tirmai acompanha a declaração completa do vice-primeiro-ministro Francisco Calvo Adelay. Hoje, dia 10 de junho, lorong hoje, lorong histórico, né? E tu pode ser outro atene, e a tina rua nulo recinto do Liba. E a lorong dané, Partido Democrático, PD, Hari, Partido né, e que tá lua, e a altura né, ao atene, que tá ao rasic, va participa. Tiene un congreso, o primer congreso, a moto con presidente ahora actual, no más saudoso, Fernando Lasama, nebe majanesan, fundador, más presidente, altura ne, señor Mariano, o vice primer ministro ahora ne, altura ne, janesan, secretario general, nebe haulori, Hau mai lo ostamba sekretar general am servisu mai be oportuno loro ne de 10 septembres hau lore mos partir se ne ertene nara an esa sekretar general lore mos mon bote nara ho istruktura toma ato parabéns congratula va presidente Mariano Sabino nomo sekretar general va Antonio Caloja no istruktura toma husi nacional tomos municipio do fatin hototo. A minha parabéns, espera que pede se vos bona fatin e viu concentra o visão e da e tototo serviva nação de né o paixão não nemos o dedicação. Nebe ao fiar catá pede o senerte an saída de desde o lucras nebe e tania aspirator inspirador maca Mombotsanana desde início a o partido Ruel né todo em loro amsia moto gela e claro husuba e todo tem que servir sua moto o partido todo claro a tua posição a tua mozia governo e tá todo nia objetivo e da de mas serviva povo o rai do venga né obrigado para bem dali da tá ba presidente. Entretanto, a existência do Partido Democrático União Badala Ruanulo Recintolu, nebe realiza horsei, lorencia fulanzunho tinane, hotema, pede tane ukul rasikan, hatutan eroi sirane mehi. Reportagem Efifanya de Carvalho, Televisão Timor Post. Janela informação ba emohoto, atua ten informação atual dia kliu, kita haluha, hane hambutão, subscribe, like. Halo komentario, no fahe tutang ba media sosial hotu.